fui a primeira cantora contratada da TV Record. Que a grande cantora da Record era a Isaura Garcia. Mas ela fazia rádio há muito tempo e ela, eu não sei, televisão não gosto, não quero fazer. Aí, como eu já tinha feito filme e tudo isso, eles me contrataram. Eu fui a primeira cantora contratada da TV Record, lá no aeroporto. E eu tinha um programa semanal de meia hora, patrocinado pelas maiores coisas, né? Air France, Meias Lupo, Nescafé. Era uma coisa assim linda. Não tinha esses truques de botãozinho, nada. Era ao vivo e era branco e preto. Foi lindo esse começo, foi em 54. E eu fiz, comecei e foi um sucesso louco, né? Como é que era o programa? Tinha cinco ou seis músicas de lugares diferentes do Brasil, do Sul, do Norte, Nordeste, gêneros diferentes, ritmos diferentes. E eu fazia minhas roupas diferentes. Aí, mas costurava assim marretado, porque tinha um carrapicho nas costas, né? Daqui do pescoço até a barra, que eu tinha que correr. Não tinha esse negócio de parar, de botãozinho, era tudo na raça, no peito, ao vivo. E tinha o Manovic, Manuel Vitor Filho, que era um grande desenhista, caricaturista, e ele desenhava o cenário na hora, conforme o tema da música. E eu punha uma roupa combinando com aquele cenário. Então tinha cinco, seis cenários pendurados assim, longe um do outro. E enquanto eu estava cantando num, ele estava pintando o outro, na hora. Muito bom que era. Tinha ajudantes assim para puxar os carrapichos, né? Então eu chegava na TV bem gorda, com seis roupas, uma por cima da outra, na ordem. E chapéu diferente, tudo diferente, cenário. Aí eu entrava, cantava uma música do Nordeste, por exemplo, e a outra era gaúcha. Aí eu, enquanto punha o anúncio lá, o comercial, eu saía correndo de um cenário para outra tela, arrancando as roupas, jogando no estúdio, todo mundo catando. Daí eu já era uma gaúcha, assim, em 2 segundos, né? Tinha gente para ajudar. E aí eu chegava no segundo cenário, era outra coisa. Olha, o programa, ninguém entendia como é que a gente fazia aquilo. Era uma loucura. Era corrido, corre de um para o outro, corre do outro. Tá pronto o cenário, tá, aí corre do outro. Foi muito gostoso. Eu fiquei quase 7 anos fazendo esse programa que se chamava Vamos Falar de Brasil.